Yo, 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 Sr. White. Esse bandeclay é a bomba, cara. Jesse, o que é a porra de um bandeclay? Bandeclay divina com toggles, mano. É o que eles comem lá no sul. Jesse, do que você está falando, Jesse? O bandeclay está para a satisfação dos senhores? Gus, isso é impossível. Ninguém chamaria uma comida de bandeclay. Você tem que se acalmar, Walter. Chamam sim, Sr. White. É tipo anteburger no Mato Grosso ou Tchum Fly em São Paulo, mano. Não, Jesse. Ninguém, em sua consciência, chamaria um salgado de bandeclay, Jesse. Walter, abaixa. Ei, Walter, deixa o bandeclay em paz e vamos embora, né? Los Pollos Hermanos faz o melhor bandeclay de togs com queijo na região, Walter. Vamos lá, rapaz. Certamente ele sabe que é um bandeclay, certo, Walter? Não. É impossível. Bandeclay.